dar explicações, cheia de meu vocabulário pra justificar o que é feito com sua absurda. Tá tudo muito errado. Além que vocês fazem sua cadeira, sua vida escrota. Que são vocês que sejam com maiorais, vencidos e gravatados com os nossos poderes. Segundo bem, sou na alma do trabalhador. É impressionante como sabem calocar. Tanto valor na parte de ti, só vai danar. Falando tão bonito assim, ninguém vai vacilar. Que é tudo safado, picado e espanto. Filho da puta, 7-1, imperador. Quem são vocês? Quem vocês pensam que são? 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 Pense no que é certeza, se está sua mente. Não se escama, não se recolhe bem. Não pense que eles fazem muito por você. Na verdade, o que eles querem é só te fuder. É por isso que é de mundo é bom. Vamos acordar, tem que se ligar, tem que se ligar. Eu não falo de bobeira, falo com razão. Falo de povo que se bate, não levanta a mão. Eu já tô de saco cheio dessa enganação. É com medo mentiroso e pesado ladrão. E o povo se fudendo, só tomando pão, pão. Só levando pão, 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 pão. Quem são vocês? Quem vocês pensam que são? Quem são vocês? Quem vocês pensam que são? Quem são vocês? Quem vocês pensam que são?